Es un orgullo para LACNIC recibirlos en este evento, donde se reúnen profesionales y especialistas en tecnologías de la información de toda la región de América Latina y el Caribe. Agradecemos a Brasil por darnos la bienvenida, así como a todas aquellas organizaciones que han hecho posible que estemos hoy aquí, y especialmente a NICBR y CGIBR como organización anfitriona. LACNIC 27 es organizado por el Registro de Direcciones de Internet de América Latina y el Caribe, en conjunto con NICBR y CGIBR, y esperamos la participación de más de 700 asistentes. Daremos inicio a la ceremonia de apertura. Para ello contamos con personalidades como Ariel Greiser, presidente de LACIX, Eduardo Santoyo, presidente de LACTLD, Demi Getcho, director presidente de NICBR, Harmut Glaser, secretario ejecutivo de CGIBR, y Wagner Maya, presidente de LACNIC. Damos la palabra a Ariel Greiser, en primer lugar, presidente de LACIX. LACIX es la reunión de la Asociación Latinoamericana del Caribe de Operadores de Puntos de Intercambio de Tráfico de Internet. Adelante, Ariel. Bienvenido, Ariel. Bueno, buenos días a todos. No voy a poder hablar en portugués, así que les pido disculpas, solamente en castellano. Es un placer para mí estar hoy. Muchas gracias a LACNIC por darnos este espacio. Como siempre, en la comunidad es muy importante que podamos compartir este espacio en conjunto y trabajar cada una de nuestras asociaciones para poder seguir manteniendo la comunidad de América Latina y Caribe. Discutíamos hoy con Harmut si seguimos siendo América Latina y Caribe o Caribe y América Latina, ¿no? Pero es América Latina y Caribe, es una comunidad que tenemos que desarrollar y la verdad es que es importante que al menos dos veces al año tengamos desde todas nuestras organizaciones este evento en conjunto. Desde el punto de vista de LACIX, no voy a ser muy específico en muchos de los temas porque mañana tenemos la presentación específica del encuentro de interconexión, del foro de interconexión y de LACIX, así que voy a dejar parte de números y de las presentaciones específicas para mañana a la mañana. Sí, voy a decir algunas cosas del entorno en el cual nos estamos moviendo en la región. El tráfico de Internet en la región está cambiando, está creciendo mucho. La cantidad de tráfico que hemos manejado en los últimos años está más que duplicándose. Y desde el punto de nuestra asociación, aquella que administra y que reúne a los administradores de puntos de intercambio de tráfico, estamos viendo un cambio muy grande, ya desde hace dos años vengo mencionándolo, en los vectores hacia dónde va ese tráfico. Y cada vez más tenemos redes que no son de nuestra región y contenidos que no son de nuestra región viniendo a establecerse en nuestra región. Eso ha cambiado mucho las economías y, como dije, los vectores de tráfico. Ya no es que todo nuestro tráfico va hacia afuera de nuestra región y ahí nos encontramos con el contenido y con la interconexión entre nosotros. Ya se ha producido y se está produciendo constantemente la interconexión entre los distintos países de América Latina sin salir de la región. Un objetivo que de alguna manera nos habíamos fijado en el 2011 cuando empezamos nuestra asociación. Tratar de entender y de mejorar el tráfico y el sentido de ese tráfico. Para nosotros es muy importante que ese sentido tenga la circunstancia dentro de nuestro continente, es decir, que no salga de nuestro continente para poder intercambiar tráfico. Puntos muy importantes para nosotros, no solamente por el costo que implicaba tener que salir de la región para intercambiar entre distintos países el tráfico, sino lo importante era los servicios, la latencia, la calidad. Esto está cambiando realmente y esperamos que en poco tiempo mejore más aún. Están llegando más fibra óptica submarinas a nuestra región que van a mejorar aún la comunicación con otras regiones. Pero todavía nos falta terminar de cerrar nuestra región, aunque hemos mejorado muchísimo. Para nosotros es muy importante en LACIX la relación
entre todos nuestros miembros. Es bastante estable el crecimiento de los puntos de intercambio de tráfico en la región. Los dos países que llevan la delantera en cantidad de puntos de intercambio de la región son Brasil y Argentina, y hay países como Chile que están desarrollando más de un punto de intercambio, países como Ecuador que también tienen más de un punto de intercambio de tráfico. Es muy importante para la mejora de la performance, para la mejora de la relación, para la mejora del tráfico en América Latina, que se desarrollen más puntos de intercambio de tráfico en zonas más lejanas a las grandes urbes, donde en la mayoría las hay. Es importante para todos nosotros entender que el desarrollo de estos puntos va a mejorar de alguna forma nuestra relación y nuestra calidad. Estamos esperando volúmenes aún de tráfico mucho más grandes, con lo cual el desarrollo de nuestras infraestructuras básicas son el punto en el cual tenemos que trabajar. Tenemos que, en cada uno de nuestros países, trabajar para que haya una mejor infraestructura que interconecte esos puntos y, en lo posible, que esos puntos de intercambio de tráfico estén interconectados sin salir de la región, como decía antes. La verdad que poder tener en estos eventos operadores de distintos países, encontrarnos en la comunidad con gente que no pertenece a los mismos entornos, pero sí poder dialogar, es enriquecedor, y la verdad que agradezco mucho el espacio y que podamos seguir compartiéndolo. Espero que tengamos unas muy buenas jornadas. Desde la QX los invitamos mañana, tenemos durante toda la mañana junto con el foro de interconexión, toda la mañana sesiones abiertas, con lo cual aquellos que estén interesados y que no participen de esta temática, por favor vengan y compartan con nosotros, apoyen, instrúyannos, dennos más conocimiento de lo que están haciendo para poder mejorar la infraestructura en América Latina. Muchas gracias. En segundo lugar, damos la palabra a Eduardo Santoyo, presidente de LAC-TLD. Desde 1998, LAC-TLD es la organización regional que agrupa a los STLD de América Latina y el Caribe. Adelante, Eduardo. Muchas gracias, Paula. Muchas gracias a todos ustedes por permitirnos acompañarnos en el día de hoy y durante todos estos días. Y muy buenos días para todos. Para LAC-TLD ha sido siempre realmente muy grato y muy fructífero poder compartir este espacio de discusión que se realiza en el marco de la organización conjunta con LACNIC, LACIXP y otras organizaciones, en donde encontramos riqueza en la oportunidad de generar acercamientos entre los diferentes responsables que tienen a su cargo la gestión de algunos de los recursos de identificación y en general recursos de críticos de basados y en los cuales se basa el Internet. En esta ocasión, LAC-TLD va a estar aquí presente. Empezamos el día de hoy un taller de temas legales y temas de política, en donde prácticamente vamos a analizar durante dos días cambios que ha habido en el proceso regulatorio que merecen ser analizados y discutidos en el marco de la asociación para que pueda canalizarse a través de cada uno de los registros en su propio país la interpretación de los posibles ajustes que ello pueda implicar para su operación. También, claro, estaremos analizando en el nuevo escenario y el cada vez más dinámico de la gobernanza de Internet esta inserción que está teniendo la comunidad global en diferentes partes, en estos procesos de discusión, y cómo algunos de los registros han venido también enfrentando esa realidad de diálogo en este nuevo marco orientado hacia la gobernanza de Internet. Finalmente tendremos ya el día jueves nuestra Asamblea General, coincide con LACNIC hacer la Asamblea General en el mes de mayo para nosotros. Tiene en este caso la presentación del informe completo de gestión de la asociación para el 2016
y concluirá con la elección de dos nuevos miembros en nuestro Consejo Directivo. Hacemos la invitación a nuestros asociados y en general a todos para compartir los espacios comunes que se generan en el marco de esta reunión, en los coffee breaks, en los eventos sociales y en todo momento que podamos ayudar en el proceso de socialización para que la industria general de recursos de Internet en América Latina se consolide de una manera más integrada y sintamos todos esa pasión de estar juntos y que juntos podamos seguir trabajando en el interés del desarrollo de la industria de DNS para América Latina y el Caribe. Eso yo creo que es el valor agregado de mayor importancia que genera la confluencia de todas las organizaciones en un evento como el que hoy en día nos congrega del LACNIC y al cual estamos muy interesados de seguir aportando y apostando, convencidos que genera un gran valor esa oportunidad de integración entre todos. Muchas gracias. Espero que tengamos todos en nuestras propias reuniones muy buenas deliberaciones y sobre todo que logramos un conocimiento integrado de entre todos los participantes más enriquecedor para todos. Muchas gracias. En tercer lugar, damos la palabra a Demi Getchko, director presidente de NICBR, Núcleo de Información y Coordinación del Punto BR. Es una entidad civil sin fines de lucro que implementa las decisiones y proyectos de CGIBR. Adelante, Demi. Bom, eu vou inaugurar aí as falas em português. Bom, agradeço extremamente o convite do LACNIC de estar presente aqui no 15º ano das reuniões do LACNIC. O LACNIC é um pouquinho mais novo que o LACTLD, que o Eduardo Santoyo acabou de comentar. O NICBR é um dos que apoia a reunião LACNIC, inclusive financeiramente. O NICBR começa no registro brasileiro em 89, quando o ponto BR foi registrado. E, desde então, quando o BR começou a ser cobrado, nós temos uma receita que é reencaminhada para diversos projetos de interesse da internet, como bem foi falado pelo Ariel também, pontos de troca de tráfego, cartilhas de segurança, estatísticas sobre a internet, estudos sobre a web, qualidade de banda larga e tudo mais. Uma porção de projetos que são, de alguma forma, financiados pelo que a gente recebe do registro debaixo do ponto BR. E essa é uma discussão muito interessante porque diversos países da América Latina e do Caribe, reunidos aqui, têm modelos diferentes de operar o seu registro de país e, com isso, também as estratégias são diferentes. Acho que um grande resultado dessa reunião é a gente poder trocar experiências e cada um examinar se é melhor manter uma certa linha ou é melhor trocar uma outra por uma outra. Nós podemos dizer o seguinte, por sorte o BR, desde que foi operado, conseguiu, digamos, suportar e ajudar em vários eventos internacionais. Tivemos dois IGFs, dois ICANNs, vários LACNICs apoiados parcialmente pelo NIC e isso são recursos que vêm do ponto BR. Então, acho que isso aí é um modelo que funciona bem, tem dado certo, vários países, vários registros seguem mais ou menos pela mesma linha. Nós temos registros irmãos tão velhos quanto o BR, o ponto AR da Argentina, México, Colômbia, Chile, são registros antigos que funcionam em modelos ligeiramente diferentes, mas que todos têm o mesmo propósito. O que eu diria é que, bom, nós temos essa reunião aqui num lugar interessante, porque é um lugar que tem praticamente três países confluindo. Então, três dos países latino-americanos confluem nessa região, né, nesse mar de águas que temos aqui, e temos, então, um ponto em que já parte da comunidade está bem representada. E o que eu diria é que são momentos complicados, né? A internet tem diversos motivos de preocupação pelos ataques que ela tem em várias regiões do mundo, tendências a controle, tendências a regulação, toda hora estamos ouvindo notícias, revisão de processos de neutralidade nos Estados Unidos. Temos que ficar atentos a isso, porque são assuntos que eventualmente afetam a internet como um todo e todos queremos que ela continue como está, apesar de sabermos que existem problemas. E esses problemas, às vezes, trazem até boas notícias. Estava conversando com um amigo aí, na área técnica,
dizendo que uma das coisas que esse ataque de ransomware chamado WannaCry mostrou é que parte das tentativas de acesso à porta 445 foram feitas em IPv6. Significa que IPv6 é tão bom, tão IPv4 nesse tipo de coisa, e que continuaremos enfrentando esse tipo de problemas com IPv4 e IPv6, o que é positivo, tudo segue no mesmo caminho. Acho que já temos mais ou menos 20% de tráfego em IPv6, o que também é uma boa notícia, principalmente para a comunidade que está reunida aqui. A comunidade que está reunida aqui é praticamente o coração da internet latino-americana e caribenha, porque envolve números, envolve nomes, e envolve, obviamente, protocolos. Só para relembrar, em 94, o BR ganhou um bloco do IANA para distribuir endereços na América Latina, o México também ganhou um bloco mais ou menos por essa época, e aí, de alguma forma, México e Brasil ajudaram a construção do LACNIC, que passou a ser o órgão distribuidor regional. Então, em vez do Brasil pegar blocos do IANA, agora pega do LACNIC. Então, é uma reunião que, sob todos os pontos de vista, é extremamente rica. É bom ver esse monte de gente reunida aqui. Imagino que teremos muito bom resultado dessa reunião. Agradeço mais uma vez o convite e desejo boa reunião a todos. Obrigado. En cuarto lugar, damos la palabra a Harmut Glaser, secretario ejecutivo de CGIBR, el Comité Gestor de Internet de Brasil. Es el responsable por establecer directrices estratégicas relacionadas al uso y desarrollo de Internet en este país. Adelante, Harmut. Buen día. En Montevideo tenemos la capital de Internet de América Latina y del Caribe. Tenemos la casa de Internet da América Latina e do Caribe. Mas esta semana, a capital da internet na América Latina e Caribe é Foz do Iguaçu. Nós aqui estamos nesta semana juntos para discutir assuntos de interesse. Tanto IP, a parte de endereços, como a parte de nomes e todos os assuntos relacionados a uma internet realmente eficiente, efetiva e que funciona. O Comitê Gestor da Internet é uma estrutura de governança. No Brasil, o NIC-BR é um braço operacional. Demi acabou de falar sobre essa estrutura de registro e outras atividades. Em 1995, o governo brasileiro resolveu criar uma estrutura multissetorial. Eu sempre falo, provocando nossos amigos de ICANN, que estão aqui, que nós somos mais velhos que ICANN. Começamos em 95, e a estrutura internacional é só de 98 e 99. Temos 22 anos já de governança multissetorial, são 21 conselheiros representando toda a sociedade brasileira, desde governo, empresários, acadêmicos e o terceiro setor, sociedade civil. São eleitos pelos pares, é um processo bottom-up, eleito pelos próprios interessados na internet brasileira. E esse modelo tem se comprovado como muito eficiente. E em nome do Comitê Gestor, eu sou o secretário executivo, não sou o coordenador, mas trago um abraço, uma saudação de todo o Comitê Gestor, de seus 21 conselheiros, dos quais 7 ou 8 estão presentes aqui no auditório. Para nós do Comitê Gestor, é uma honra receber todos vocês. É pela quarta vez que fazemos LACNIC no Brasil. E isso mostra o nosso interesse em participar. Eu sei que de vez em quando, espanhol, portunhol, português, francês, inglês, holandês, são as línguas da nossa região, dificultam um pouco a comunicação. Mas nós queremos fazer todo o esforço para que todos possam realmente se comunicar. O Comitê Gestor tem a preocupação de participar, não apenas de esforços no próprio país, mas queremos participar de uma internet que é nossa, que é única, uma única internet para todos. A integração da América Latina e do Caribe ainda não é total, e queremos juntos construir cada vez mais uma internet
que diminua as distâncias, que cada vez traga mais informações para todos nós. Obrigado pelo apoio, obrigado por estarem presentes e desejamos a todos realmente uma semana com muitos resultados, muitos diálogos, muitas conversas e uma construção realmente muito forte para resistir às dificuldades que muitas vezes enfrentamos. O Brasil é conhecido como um país de problemas. Estamos passando por mais uma crise, por mais uma dificuldade, mas a internet, ela é nossa e nós queremos juntos construir e manter esta internet cada vez mais unida, cada vez mais efetiva, cada vez mais interligando os nossos povos, os nossos usuários, e por isso estamos aqui, para juntos construirmos na América Latina e no Caribe uma internet muito forte. Muito obrigado e que realmente uma semana de sucesso. Por último, damos la palabra a Wagner Maya, presidente del ACNIC. El Registro de Direcciones de Internet para América Latina y el Caribe es la organización responsable de la asignación y administración de los recursos de numeración de Internet para la región. Adelante, Wagner. Senhor Ariel Kreiser, presidente de LACEX, Eduardo Santoyo, presidente de LACTLD, Demi Gecho, presidente de NIC, diretor-presidente de NIC-BR, e Hartmut Glaser, de CGI-BR. Senhores e senhoras presentes aqui, primeiro que nada, me gustaría dirigir unas palabras a los que hablan español. Normalmente las aperturas de LACNIC son hechas en español porque normalmente es la mayoría de los presentes son hispanohablantes. Y nosotros estamos ubicados en una región donde se habla muchos idiomas. Y español es el idioma más común de ser practicado porque hay más países, hay más gente que habla español. Pero mismo español, siempre nos platican los hispanohablantes que hay muchas variantes de español. Y tenemos que ser muy cuidadosos con las palabras algunas veces para no decir cosas malas. Principalmente nós outros que vivemos em regiões de fronteira e hablamos o famoso portunhol. E, como he dicho Hartmut, temos em nossa região muitas outros idiomas, como holandês, francês e os idiomas crioulos, papiamento. Así que somos una especie de torre de Babel y nosotros en LACNIC tenemos que hacer nuestros esfuerzos para la comunicación, pues nuestra misión es liderar el fortalecimiento de una internet abierta, estable, segura, a servicio del desarrollo de América Latina y Caribe. Y así tenemos que hacer nuestros esfuerzos para nuestra comunicación. Y no hay una lengua, un idioma oficial de LACNIC, pero usualmente el español, por la mayoría de los presentes, es el idioma que es hablado. Pero hoy, estando en Brasil y con una natural mayoría de brasileños presentes, vamos a cambiar para portugués y les pido disculpas porque se vou falar muito rápido, é meu idioma, vou tentar falar um pouco mais despacio para que todos possam compreender. E antes que me olvide, muitas graças a todos por vir e por participar de LACNIC 27. Bem, mudando para
do portunhol para português, né? Eu gostaria de dizer que é muita satisfação receber todo mundo aqui, e neste lugar assim, muito especial do Brasil, que não poderia ser melhor, que é essa região de Foz do Iguaçu, onde nós temos a tríplice fronteira e temos aí a mistura de culturas e de línguas aí de Brasil, Argentina e Paraguai. E estamos muito felizes com essa presença maciça da comunidade, né? Porque depois de 15 anos, né? Pela primeira vez em 15 anos de história de LACNIC, de história de eventos em LACNIC, nós precisamos encerrar os registros com 2 semanas de antecedência. Foi uma decisão difícil, porém necessária para manter o nível do evento, né? Como sempre, um evento de alto nível que tem caracterizado os eventos de LACNIC. Mas o que justificaria essa grande participação? Em uma primeira leitura, é claro que, pelo tamanho do país, nós estamos num país de dimensões continentais, que é o Brasil, então o tamanho do país, e justamente nessa região, com Argentina, Paraguai e Brasil, nós temos aí um natural acréscimo de população que pode participar do evento. Mas não é somente o tamanho do país que é responsável pelo aumento de interesse nos eventos da LACNIC, mas sim também pelo grande número de atores que a gente vê surgir todos os dias para a internet. E nós somos, na nossa região, caracterizados por ter muitos sistemas autônomos de pequeno porte. Os sistemas autônomos, como vocês sabem, são os associados de LACNIC, e nós nos caracterizamos por ter vários pequenos operadores. Só no Brasil, existem 6 mil operadores de telecomunicações com registro legal na Anatel, no órgão regulador. E desses, mais de 60% são associados de LACNIC, ou seja, têm sistemas autônomos próprios. Mas não é só no Brasil que existe essa característica. Aqui mesmo, na Argentina, nós temos muitos pequenos operadores de características bem parecidas e temos visto também no Paraguai crescer bastante o número de atores que estão, de alguma forma ou de outra, fazendo a inclusão digital. E acreditamos que isso seja uma tendência, a diversificação do tamanho das empresas e do tipo das empresas que fazem a internet funcionar. E hoje aqui, a gente está fazendo história em função de tudo isso, promovendo o maior encontro do LACNIC já realizado até hoje. Mas eu gostaria de retroagir um pouquinho no tempo e lembrar do último encontro que foi feito no Brasil. Foi no ano de 2010, em São Paulo, e nós tivemos cerca de 200 participantes. 7 anos depois, nós estamos aqui em Foz e com 800 participantes, mais de 800 participantes e 30 países diferentes participando. E por isso que nós tivemos que fechar a porteira, porque senão teria muito mais. Se nós pisássemos no acelerador na divulgação do evento, com certeza teríamos mais de 1000 pessoas aqui. E esses 7 anos entre o encontro de São Paulo e este encontro de Foz, ele representa mais ou menos metade do tempo de existência da LACNIC, que está completando esse ano, irá completar esse ano, 15 anos de existência. E nós pretendemos fechar na última reunião do ano, em Montevidéu, com esses 15 anos completos. Nesses 15 anos, LACNIC teve oportunidade de contribuir para o desenvolvimento da internet, promovendo a colaboração entre os atores e percorrendo diferentes países e aperfeiçoando os mecanismos de participação da comunidade, aperfeiçoando os mecanismos de construção de políticas bottom-up, aperfeiçoando os mecanismos de participação como um todo. E essa reunião aqui de Foz, ela vai consolidar isso, ela ajuda a consolidar isso e vai promover debates cruciais, debates muito importantes sobre os problemas, sobre os desafios que nós temos na internet de hoje
E também vamos procurar fazer uma prospecção naquilo que a gente entende que vai ser a internet do futuro. E é por esse motivo que nós temos um painel dedicado ao impacto que irão ter as tendências tecnológicas no desenvolvimento da internet dos próximos 10 anos. Mas é impossível a gente falar em futuro da internet sem falar em IPv6. E, portanto, como já vem caracterizando as últimas reuniões de LACNIC, o IPv6 vai ter um destaque muito grande. LACNIC está fazendo a lição de casa. Nós temos alocados 89% dos 6.300 AS, já tem endereços IPv6 designados, e desses, 37% já estão sendo anunciados. E enquanto alguns operadores ainda preferem lamentar o esgotamento do IPv4, nós estamos observando um movimento muito significativo, como foi mencionado aqui, do aumento de tráfego de IPv6 em países. Eu cito Peru, Equador, Bolívia, Trinidad e Tobago e Brasil. E assim, nós temos aqui duas notícias, uma boa e uma ruim. A ruim, vocês já sabem, é que o IPv4 acabou. E a boa é que o IPv6 existe e está cada vez mais acelerando. Bem, felizmente o Brasil, em termos de IPv6, ele não está dormindo em berço esplêndido. O Brasil tem hoje registrado um tráfego de mais de 17% de tráfego de IPv6, que é um número muito significativo. Se nós observarmos a própria história do IPv6, o IPv6 em 2016 fez 20 anos que existe o protocolo. E só em 2016 ele atingiu 10% de penetração mundial. Se nós pensarmos que aqui no Brasil estamos com 17%, isso é muito, muito significativo. E a adoção do IPv6, ela é importante para essa internet do futuro. Ela é importante para a internet das coisas. Então a gente gosta de falar sobre a internet das coisas, a gente gosta de falar sobre a internet do futuro, mas a gente precisa lembrar também que a nossa missão para a internet das pessoas ainda não está completa. Por quê? Nós temos mais de 40% dos cidadãos da América Latina e Caribe que ainda não têm acesso à internet. Nós estamos falando de 255 milhões de pessoas que não têm acesso à internet. E para atender esses 255 milhões de pessoas, nós só temos 4 milhões de IPv4. Por isso que nós temos que implementar o IPv6. E é por isso que nessa reunião, nessa semana, vários especialistas vão abordar o IPv6 sobre vários aspectos e nós vamos ter oportunidade de discutir, de ver boas práticas que estão sendo adotadas aí em todo o mundo para a gente fazer a melhor implementação de IPv6. Vamos ver também bastante coisa sobre segurança. Os incidentes de segurança têm aumentado muito, né? E nós temos visto aí um crescimento, principalmente no ano de 2016, não só no número, mas no tipo de ataques de negação de serviço distribuído, os famosos DDoS, né, que exploram aí, que atualmente tem várias variantes, algumas delas explorando muito essa questão da internet das coisas. E tivemos recentemente o episódio que foi citado aqui também, né, de alcance mundial, de ransomware, e onde se exige aí um resgate para descriptografar as máquinas dos usuários, explorando vulnerabilidades de sistemas operacionais. O nosso WARP, que é o Warning, Advice and Reporting Point, né, que é uma equipe do LACNIC, ele está atento a esses incidentes, né, e interage com outros organismos similares no sentido de mitigar ou de informação com relação a esses incidentes de segurança. E vamos ter também aqui no LACNIC 27 a apresentação oficial do primeiro grupo regional antiabuso, que é formado por LACNIC, LACNOG e M3AAWG, que é Messaging, Malware and Mobile Anti-Abuse Working Group, que é um fórum internacional que trabalha objetivando a redução de ameaças, malwares, etc.
Então, haverá aqui nesse evento muitos especialistas em segurança, e a segurança abordada nos mais variados aspectos. Gostaríamos de destacar e valorizar aqui a presença do CEO de ICANN, Goran Marby. Como vocês devem saber, o ano passado foi o final de um processo em que comunidade de números, nomes e protocolos trabalhou num processo para a transição de ANA, que foi concluído o ano passado, e Goran vai nos falar de ICANN depois da implementação da transição dessa transição de ANA. Nós vamos também ter os fóruns de políticas, onde vão ser debatidas importantes políticas para a nossa região. Nós temos um total de 7 propostas de políticas, e eu gostaria de dizer, principalmente para aqueles que pela primeira vez têm vindo à LACNIC, que não conhecem ainda o processo de desenvolvimento de políticas de LACNIC, que participem dos fóruns, para que vejam como as políticas são construídas de forma de baixo para cima, de uma forma totalmente democrática. E ainda hoje, depois do Fórum de Políticas, vamos ter a nossa Assembleia Geral Ordinária e a nossa Assembleia Geral Extraordinária, onde nós vamos apresentar os relatórios, balanços, etc. E vamos também discutir importantes modificações com relação ao nosso estatuto e nosso esquema de membresias. A diretoria e o staff de LACNIC, eles trabalharam cerca de um ano em uma proposta de um novo esquema de contribuições para os AS, que fosse um esquema mais estável, mais escalável e mais justo, e é isso que a gente pretende apresentar hoje aqui. Bom, para ir finalizando, eu gostaria também de falar de um painel muito especial. Já tem algum tempo que LACNIC tem tido iniciativas no sentido de fomentar a participação das mulheres. E nessa edição aqui em Foz, ao invés de iniciativas isoladas, nós vamos promover um painel especial dedicado à participação feminina, que é tão importante para o desenvolvimento da internet. E por falar em participação feminina, né, não podemos deixar de mencionar que estamos muito satisfeitos com a resposta da comunidade por ter escolhido como moderadora do Fórum Público de Políticas a Paola Pérez, da Venezuela. A Paola está presente? Paola vai ser a primeira mulher a ocupar o cargo de moderadora do Fórum de Políticas. Eu peço a ela um aplauso, uma salva de palmas. E também, quebrando um pouco o protocolo, já que o resultado não é ainda oficial, com relação à eleição do Comitê Eleitoral, o resultado não é oficial, porém os votantes já sabem o resultado, e é uma questão formal só de homologação do resultado. Nós teremos a Vivian Valverde, vai ser também a primeira mulher no Comitê Eleitoral. A Vivian está? De qualquer forma, vamos dar um aplauso aí para a Vivian. Bem, para finalizar, eu gostaria muito de agradecer o pessoal do NIC, nossos amigos aí do NIC, do CGI, pelo empenho e pelo esforço em fazer essa reunião acontecer aqui em Foz, e acontecer de uma forma organizada, de uma forma impecável, como vem acontecendo, e que a gente tem certeza que vai continuar acontecendo até o final do evento. Nós sabemos, né, ao longo aí dos 15 anos de jornada, as dificuldades que é para organizar um evento do LACNIC, e principalmente um evento do LACNIC desse tamanho, que é o maior evento de todos os tempos, né? Então nós gostaríamos de agradecê-los de uma forma bastante especial. E finalmente, um reconhecimento para os nossos patrocinadores, né, que permitiram também que a gente estivesse aqui. Eu vou citar Cisco, Huawei, Google, NTT Communications, Internet Society, ICANN, Netflix, Arbor, Facebook, Antel,
Telco Manager, Grupo Binário, GlobeNet, AMSX, Secure 64, IP Trading, Furukawa, Algecom, MX Tools e Terabit Solutions. Bom, pessoal, as portas para a realização desse evento, que é o maior na história do LACNIC, estão abertas e a gente deseja a todos uma semana aí de muito trabalho, muita informação e muito networking. Muito obrigado. Gracias a todos por su participación. Esperamos disfruten de todas las sesiones y paneles que tendrán lugar durante toda esta semana. Mi nombre es Paula Otegui, soy parte del staff de LACNIC y junto a mis compañeros estaremos para ayudarles durante toda la semana. Les pido a mis compañeros que se identifiquen, quizá levanten la mano. Estamos todos con un gafete de color rojo. Bien. Perfecto. Muchas gracias. Damos por inaugurado el evento LACNIC 27.